Olá pessoal, tranquilo? Sou o Sargento Pires. Eu sou a Sheila Pires e você está no canal Sobrevivência e Aventura. Pessoal, estamos preparando nosso almoço aqui, conseguimos peixe aqui, menu selvagem. E enquanto a gente vai temperando o peixe aqui, eu vou explicar para vocês todo o processo. Eu peço que vocês curtam, compartilhem, inscrevam no nosso canal, dê essa moral aí para a gente, pessoal. Isso que motiva a gente estar trazendo conteúdo de qualidade para vocês. Aqui é uma panela de bambu, como você pode ver. Vai ser cozinhado aqui sem água, tá? O que que acontece é que o peixe vai ficar nesse compartimento. Nesse outro compartimento aqui nós vamos colocar o arroz. Vocês vão ver. O bambu é o nosso coringa aqui da floresta. Então se você consegue... Dá para conseguir fazer armadilha com ele, cozinhar, filtro, como vocês vão ver em outros vídeos aí, ou já viram, tá bom? Então é o nosso coringa. Vamos estar cozinhando aqui. Esse peixe aqui a gente chama de peixe no bafo. Colocar um limãozinho aqui. Zezinho, vocês são nossos convidados para o almoço. Pode pôr mais sal, Chico. Nossa fogueira já está ali. Já o fogo está pronto ali, pessoal. A gente vai levar lá para colocar. Já a gente coloca o arroz. Chico, traz a tampinha lá. Essa daqui. É o peixe no bafo ao bambu. Aqui a tampa, pessoal, onde eu vou abafar aqui, ó. 15 minutos por aí, 15 a 20 minutos vai estar no ponto. É para você estar entendendo, você que um dia pode estar em situação difícil de emergência, de sobrevivência, você consegue um peixe, você pode assar direto na fogueira ou você pode cozinhar ele aqui no bambu. Tá cozinhando aqui no bambu. Agora nós vamos começar a preparar o arroz. Pode colocar água, Chico. Pode colocar. Tá ok de água. Então aí, pessoal. 15 a 20 minutos. Nós já vamos estar almoçando. Colocar aqui a nossa tampa. Peixe e arroz cozido ao bambu. Espero que vocês tenham entendido. Que a Chico, nossa aluna sobrevivente, está entendendo. Está aqui ativa. Né, Chico? É isso aí, pessoal. Vamos esperar agora cozinhar para a gente partir para o almoço. Retirando nosso almoço aqui do fogo. Vamos ver aqui a cara dele. Como é que ficou. Nosso peixe. Nosso arroz cozinhado no bambu. Você que chegou até aqui, agora você vai poder ver nosso menu selvagem, já está pronto. Nós vamos para o nosso almoço. Mas antes do almoço, é hora de que, Chile? De mandar um salve para a galera. É isso aí, pessoal. Um salve especial para todos vocês que curte, compartilha, que inscreve no nosso canal, tá? E dá essa moral com a gente aí. Nossa meta é alcançar 5 mil inscritos e quando a gente alcançar a meta, nós vamos fazer o quê? Vamos dobrar a meta. É isso aí, Chile. Tá, pessoal, vamos comendo aqui. Seja servido. Peixezinho com limão aqui na selva direto, pescado, tudo aqui no bambu. Tem uma pimentazinha malagueta aqui também, arroz no bambu na hora. Delícia.